McIntyre. Nesse dia eu fiz um grande amigo a bordo do Tará. Nesse dia eu aprendi a ver a vida de outra forma. Os cavaleiros templários discutimos e sonhamos, terminando sempre na varanda do 12º andar. Mas um belo dia foi-se embora, Maqui, a Cecília, as crianças e o Woody, e também o Pará. Mas saiba de uma coisa, meu amigo, a falta que nos faz o encarar.